Bom dia, boa tarde, boa noite, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Gratidão por você que está tirando um tempinho, né, para me fazer companhia nesse dia. Sexta-feira por aqui, 4 de novembro, né, gente? E já comecei os trabalhos por aqui, então. Os meninos ainda estão dormindo, mas já eles acordam, né? E aí eu vou aproveitando, fazendo algumas coisinhas, gente, enquanto eles estão dormindo. A hora que o Levi acorda, ele precisa ali, porque eu fico com ele uns 15 minutos pra ele acordar, sabe? Senão ele chora. Aí ele acorda, eu tenho que ficar ali uns 15 minutos, e esses 15 minutos ser dele ali, sabe? Então, enquanto isso, né, enquanto ele não acorda, eu coloquei agora o tapete do quarto das crianças pra bater. Tô usando o lisoforme. Me perguntaram no último vídeo, uma virtuosa muito querida, ela acha o cheiro desse lisoforme forte. Eu já me acostumei, mas ela disse que ela usa de lavanda é bem mais cheirosinho, né, virtuosa? Mas aí você tem que ler ali nas instruções de uso, tá? Nas instruções de uso do de lavanda não tá a instrução da gente lavar roupa, tá? E aí, só nesse laranjinha é que tá as instruções ali, né, a indicação pra se lavar roupa. Aí, por isso que eu não compro de lavanda, porque eu uso bastante nas lavagens de tapete, de toalhas de banho. É, quando eu vou lavar os meus calçadinhos, eu vou terminar a lavagem deles, né, na máquina, eu também coloco nos paninhos de chão, tá? Então, por isso que eu compro do laranja. E pra esse, tá, pra lavagem desse tapete, eu usei duas tampinhas, tá bom? Então, só tirando a dúvida aí de uma virtuosa querida que me deixou no último vídeo. Eu tenho umas pecinhas de roupas pra estender, então eu vou estender. É, aí, voltando, eu vou dando uma ajeitadinha por aqui mesmo, porque o meu alvo maior hoje é o quarto das crianças, a troca da roupa de cama deles. Eu vou lavar toda a roupa de cama hoje também, né? E dar uma ajeitadinha ali no quarto, gente. Assim, aquilo que é pra mim fazer. Porque guarda-roupa, né? Prateleiras de livros, nada disso eu limpo, é tudo com eles. Eu vou fazer o que dá pra me fazer agora de manhã, né? E o resto é com eles. Elas limpam, na verdade, amanhã. Eu até poderia deixar pra trocarem a roupa de cama amanhã. Mas eu já tô na lida, gente. Eu vou trocar as roupas de cama eu mesma. E que eu ia dizer pra vocês. Aí eu coloco o tapete limpo, né? E eu também vou lavar a cortina do quarto deles hoje, que tá precisando, tá bom? Daqui de casa é a única cortina que ainda não foi lavada, né? Porque aqui da cozinha a cortina é nova, da sala a cortina é nova e do meu quarto eu lavei, né? Lavei quando eu fui limpar o meu quarto. Tá bom, minhas virtuosas? Espero que vocês gostem de passar mais um dia aqui em casa com a gente, né? Tá saindo mais um vlog em tempo real, em quem assiste logo que o vídeo sai, né? E é isso, gente. Bora acompanhando aí mais um dia. Feel like falling deeper, cold and nights that 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 줬던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 마음을, 마저 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에. 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋아.
잊어버려 애써만 졸여 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까 한참을 멍하니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔 불그스름한 노을의 때깔 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸 oh yeah. Baby can't you come with me can't you hold my Bebê, bom dia! Ah, não quer a mamãe? Bom dia! Bom dia! Não viu a mamãe aqui? Não, vamos trocar xixi, vamos! Pronto, gente, que sujo. Já fiquei ali uns minutinhos com o senhor Levi. Agora eu vou dar um mamazinho que ele chama mamá de geladeira, né? Vou fazer um leitinho pra ele. Onde é que tá o copinho dele, gente? E eu dei uma varridinha ali no tapete. E aí, gente, ele é só uma varridinha mesmo. Ele tá limpo, sabe? Aí agora eu nem vou tirar ele do lugar, porque isso eu já faço na segunda, né? Então o que eu vou pegar? Eu vou colocar ele pra lá, assim, um pedaço pra ele pra lá, né? O sofá aspirei ontem, hoje eu passei só um paninho que vocês viram ali também, tá super tranquilo. Só tirei as capas de almofada que eu pensei que eu precisaria aspirar, mas não precisa. Aí eu vou pegar uma manta limpa, vou colocar manta limpinha e a sala vai ficar ok. Já até vou tirar minhas plantinhas daqui, ó, elas já estão ficando bem sequinhas. E como o vento tá um pouquinho forte,
Eu não gosto de deixar as plantinhas muito assim no vento, sabe? Então eu já vou colocar as plantinhas no lugar também. Davi acordou, tomou o Nescau dele e foi lá pro quarto deles pra fazer tema, gente. Ele tem prova hoje, aí ele faz tema agora. Eu deixo ele dar uma jogadinha, brincar um pouquinho no celular, e depois ele estuda pra prova. E aí, enquanto isso, eu vou fazendo essas coisinhas aqui, né? E vou lá deixando o meu quarto organizado. Aí depois eu vou pro quarto deles. O que, que eu fiz agora aqui, gente? Ó, coloquei a cortina do quarto deles. Fui lá rapidinho, peguei a cortina do quarto deles, coloquei aqui pra lavar. Então é isso. Ó, virtuosas, enquanto o Davi tava ali estudando e tava fazendo o tema, né? Aí ele já fez. Eu vim aqui, deixei meu quarto arrumadinho. Vocês viram no último vlog, né? Que eu troquei toda a roupa de cama. Vocês amaram como ficou assim a caminha. Também gostei, gente. Ficou bem fofinha, né? Aí, aquilo que eu sempre faço, limpo os pés da cadeira, já coloquei aqui, sacudi o tapetinho, que aqui nem paninho eu passo hoje, gente. É só um aspirador mesmo, porque fiz isso tudo ontem, né? Aí aqui, ó, gente, eu já deixei separado. Então, a manta que eu vou colocar aqui no sofá, eu lavei a outra e vou colocar essa. Ó, os tapetes, gente, tá bem limpinho esse tapete aqui. Eu não vou colocar aquele outro, sabe, que eu comprei recentemente? Eu ainda não lavei. Porque na máquina, gente, ele tem aquele antiderrapante. Aí ele começou a dar uma aberturinha assim no antiderrapante, começou a estragar, sabe? Eu pensei, vou perder o tapete, né? Aí eu tenho que... Aqui, a máquina começou a bater, deixa eu falar pra vocês. Aí aqui, né, como eu moro em condomínio, como é que eu fazia quando era o meu outro tapete? Aquele dali da sala eu coloco na máquina pra bater. Mas o meu outro, eu até mostrei pra vocês aqui, né? Quando a senhora que limpa aqui o prédio pra nós, né? Ela lava com lava-jato as nossas calçadas aqui. Aí ela sempre avisa, sabe? Eu e mais uma ali, que é térreo também. Ela sempre avisa, ah, vou lavar tal dia, se vocês quiserem aproveitar e lavar o tapete de vocês. Só que assim, eu não lavava todo mês, que meu tapete conserva bastante aqui em casa, graças a Deus, sim. O tapete que mais suja aqui de casa, gente, é o da cozinha. Os dos quartos dura muito a limpeza. A da sala, apesar de ser a sala ali, dura bastante a limpeza. É só o da cozinha mesmo que a gente tá cozinhando, lavando, né? É o que menos dura a limpeza. Aí acabar porque a gente lavava ali. Até mostrei pra vocês uma vez a gente lavando. Eu não mostrava sempre, porque acaba que eu mostro ela, né? Mas assim, eu mostrei aqui, tem vídeo aqui no canal mostrando como que eu lavava ali fora. Aí, então. Só que assim, ele é pequenininho, né? Daí acaba que eu não quero lavar ele fora. Eu lavo embaixo ali do. Embaixo do meu chuveiro, gente. No box, sabe? Bem rapidinho lavo ali. Aí depois só lavar o box ali, né? E estendo lá fora. Só que daí eu não fiz isso essa semana. Eu tenho que fazer. Provavelmente hoje eu acho que eu não vou conseguir fazer. Se eu conseguir, eu faço à tarde. Então ele tá sujinho ainda, eu não lavei ele. Aí por isso que eu vou colocar esse aqui. Né? Esse aqui uma vez eu comprei na Shopee também, gente. Eu não tenho o link dele. Se eu encontrar... Esse aqui, ó. Comprei na Shopee uma vez aí... Se eu encontrar o link dele, eu até coloco ali na nossa coleção virtuosa aqui embaixo, tá? Mas a princípio eu não tenho. É, meu amor... Mas se eu colocar, se eu achar o link dele, eu coloco pra vocês aqui, tá? E aí é ele que eu vou colocar aqui na cozinha. Aí eu já tô com as roupas de cama das crianças agora aqui também separada. Gente, nariz e olho, gente, por conta da primavera, né? Início da primavera. Aí eu vou vir agora aqui no quarto deles, tem que abrir ainda a janela, que o Davi tava fazendo o tema e com a janela fechada. E vou tirar essas roupas de cama aqui, gente, passar o multiuso caseiro rapidinho na janela, no vidro aqui também. Eu já aproveito e passo aqui na TV. E é isso. You already made my day. 다가
아쉬운 나날들 Oh, you're my sunny day 손을 잡아 너의 주머니에 넣는 나를 바라봐 바라봐 너와 함께라면 어디든 좋아 Aspirei o quarto todo, varri atrás das camas, porque eu acho complicadinho às vezes entrar com o aspirador ali. Achei mais prático com a vassoura, vim tirando assim, então de bem debaixo das grades, né, das duas camas, porque são quatro camas na verdade, só que são duas bicamas, né. E aí eu troquei os lençóis tanto das camas de baixo quanto das de cima, tá trocadinho. Esse aqui também afastei, limpei, tinha coisa jogada lá fora, incluindo esse quadro que tava tirado ali. Aí, como eu tinha que erguer isso aqui tudo, eu passei paninho, incluindo nisso aqui. Mas essa parte aqui, nada, porque é com eles, amanhã no sábado eles tiram pó, né, disso aqui. Mas eu limpei aqui, limpei a TV, o Levizinho tava aqui, eu fiquei com medo de deixar meu telefone, porque eu tô sem meu tripé ainda grande, gente. O marido não conseguiu, tem chego muito tarde. Aí eu fico com dó de pedir pra ele arrumar as coisas, sabe? Aí como já tá chegando o final de semana, aí ele arruma o meu tripé no final de semana. Eu tenho esse aqui, ó, que eu tô falando com vocês, tá vendo? Esse aqui foi ele mesmo que adaptou pra mim também. Então eu coloco ele em algum lugar assim. Só que fica meio perigoso de cair, sabe, gente? Aí eu tava com vocês aqui no meio. Aí o Levi, eu não sei se vocês viram, o Levi entrou no quarto. Aí eu fiquei com medo dele derrubar. Aí teve coisas que eu acabei não mostrando, tá? Por isso mesmo, com medo de derrubar meu telefone. Mas eu limpei, olha que limpinho que tá, ó. Limpei aqui por fora do guarda-roupa. Aí depois, gente, eu aspirei todo, como já tava varrido lá todos os cantos, aí eu aspirei todo o meio, né? Então tá bem limpinho. Já aspirei toda a casa também. Aproveitei, né? Aí agora eu vou passar um bom pano, tá? Depois eu mostro pra vocês todos os produtinhos usados. Aí eu vou passar um bom pano agora no quarto aqui, bem passadinho, pra montar o quarto. You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart. Já temos o quartinho do meu quarteto bem organizado e limpinho, bem limpinho mesmo, ó. Tapete secou, né? Que ele foi a minha segunda máquina do dia. E eu iniciei bem cedo, então ele secou bem rapidinho e o tempo tá bom pra secar. E aí a cortina daqui também já bateu e tá vendo que ela tá assim, enrugadinha?
porque tá bem molhadinha ainda, e eu abri as duas partes da janela. Então aí vem o vento e dá uma embocadinha nela, mas daqui a pouco ela vem pra frente, vem pra trás, e ela seca bem rapidinho. Mas ficou super limpinha mesmo, ela tava bem sujinha. Ai, graças a Deus, era a última cortina que precisava ficar limpinha aqui em casa, né, e aí agora já tá limpo, gente. Aí o resto eu já tinha mostrado pra vocês, né, o piso ficou bem limpinho, bem cheiroso. Já já eu vou mostrar pra vocês os produtinhos usados, né. Aí tá tudo limpinho, gente, ó, organizadinho, ó. Aqui, aqui, eu também cuidei da plantinha delas ali, né? Troquei a água, lavei o vidro, dei um banho nela, coloquei no lugar. Acabei que limpei aquele nichinho ali, porque como mexi nela, né? Mas aí daqui pra cá eu não limpei, que nem eu disse pra vocês. Aí é com eles no sábado, né? É todo sábado que eles fazem isso. Mas tá tudo, gente, em paz, graças a Deus, ó. Olha só. Pra cá, gente, eu nem botei cheirinho nas camas, porque tá tudo com cheirinho de amaciante antes de quando eu guardei as roupas de cama. E agora a cortina, gente, e o tapete, nem precisa botar cheirinho, porque tá um cheiro, assim, maravilhoso aqui no quarto. Nossa, maravilhoso mesmo. Ai, gente, tudo limpinho o quarto do meu quarteto. Aí agora eu vou ali só montar a minha sala, porque a sala também já tá limpinha, já passei pano em tudo. Só montar ali mesmo, e aí eu vou começar a lavar as roupas de cama, né, gente, daqui. Mas rapidinho eu dou conta das roupas de cama daqui, porque o volume é bem menos. E aí, quando vê, rapidinho já tá lavadinho. Mas olha, essa batalha grande aqui, que era a limpeza do quarto deles, eu venci. Prontinho, gente, ó. Já coloquei o tapetinho no lugar. O Levisoco tá aqui, ó. Dá um olá, filhote. Dá um olá, coisa gostosa. Mamar mais um mamazinho. Esse não. É, esse não? Esse não. Não? Esse dodói. Esse dodói? Ai, maravilhoso. Eu te amo tanto, tanto, tanto. Eu tenho que trocar a fraldinha dele também. Mas aí tá aqui, ó. Coloquei a mantinha limpa, as capas de almofada. A gente trocou semana passada, né? Na faxina cômodo, aí não preciso trocar essa semana. Tirei o pozinho do que tinha que tirar. Coloquei plantinha no lugar. Aí passei um paninho com o desinfetante aqui, ó. Também. Coloquei aqui, passei um paninho com desinfetante na mesinha do Levi também. E aí pra cá amanheceu limpinho, né? Ontem de noite a gente já tinha dado uma arrumadinha. Hoje eu só passei um lustramóvel bem correndinho assim mesmo. E aí já já... E na geladeira também, né? Passei um lustramóvel correndinho também, só pra tirar uma marquinha ou outra. E coloquei o tapete no lugar, ó, gente. Tá tudo em ordem, ó. A casa vai entrar assim no final de semana toda organizada, né? O banheiro tá limpo, porque a gente limpou na quinta-feira. O meu quarto faxinado, porque eu faxinei ontem também na quinta. Tá, mãe vai fazer. Então tá tudo prontinho aqui, gente. Aí deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, no piso usei Vincloro Gel, que junto com o detergente de coco da Minuano. Espelhos, né? Vidros e a televisão. As televisões, né? Tanto aqui da sala quanto a do quarto deles. Terminou, vou fazer hoje novamente o meu multiuso caseiro. Até vou deixar aqui pra mim já fazer. Tirei pozinho misturando esse lustramóvel da poliflor de lavanda com o coala de lavanda. Então, coloco um pouquinho, uma xiringadinha do coala. Fui tirando o pó da casa com ele. E depois, né, eu finalizo o chão com esse desinfetante de talco da Girando Sol, tá, gente? Vou colocar agora tudo no lugar, vou dar uma mamazinha pra ele, vou trocar a fralda e vou ver o que a gente vai inventar de almoço. E aí, ó, o vento, gente, que gostoso. Vou começar a lavar roupa de cama. Gente, eu tenho um pouquinho de carreteiro pronto dia de noite. Carreteiro aqui no sul a gente chama, assim, arroz com carne, sabe? Eu fiz com guisadinho. O marido trouxe guisadinho ontem, bem novinho ontem de noite, daí eu fiz um carreteiro. E aí ele levou até de almoço hoje também, né, marmita, né? E aí eu tenho um pouco ali. Aí vou ver o que eu vou complementar, porque acabou que como eu não jantei, eu tô com vontade de comer o guisadinho, sabe? A carne moída. Aí eu vou ver a forma com que eu vou fazer ela.
Deixa eu dizer, a virtuosa destaque, né, do último vídeo, então, dos comentários, né, do último vídeo foi a Lenoira Cordeiro, ou Lenoira Cordeiro. Eu não sei como é que se pronuncia, virtuosa, eu acho que deve ser Lenoira Cordeiro, né, mas poderia também ser Lenoira Cordeiro. Mas enfim, é essa virtuosa que meteu o dedo, né, no teclado e comentou, foi comentando assim durante o vídeo, comentou sobre o marido, que tá gostando de ver as interações do marido, né, vocês gostam, né, que o marido tem que ser mais final de semana mesmo pra gravar o marido, né, e que ele é parceiro, assim, pra ir nesses lugares, ele é mesmo, gente, pra lojinha, pra mercado. Ele é bem parceiro, mas vem fazendo aquelas piadas de comprar o que é mais barato, né? Vocês também acham um barato ele falar isso. Então, essa foi a virtuosa. Tô deixando um dos comentários, mas ela fez uns quantos comentários nesse vídeo, no último vídeo. Tô deixando aqui, tá bom? Beijo, minha virtuosa. Obrigada mesmo, viu? E essa virtuosa tá representando todas vocês, gente. Vocês têm todo o meu respeito. Eu já até vou comentar algo com vocês, que eu fiquei bem chateada. Servindo um cafezinho, vou conversando com vocês. É justamente sobre um comentário que eu recebi. É assim, gente, ó. O que que acontece com os comentários? Antes, eu tinha tudo aqui no meu celular. Ai, que susto. Pensei que era algo... É o telefone dele de brincadeira. Pode juntar, filho. Mas deu um estourão, filho. Que susto. Antes, eu tinha tudo aqui, né, gente, no telefone. Então, tudo referente ao canal no telefone. Daí, uma amiga... Seria perigoso eu ter, né? Então, ela tirou as coisas todas dela do telefone e a mesma coisa eu fiz. Então, por exemplo, eu só consigo ver o que tá acontecendo nos comentários quando eu entro pelo computador, né? E vocês sabem como é que é, né? A gente edita pelo notebook. Eu só tenho um, né? Um notebook. Então, a gente edita por ele. O Davi, muitas vezes, tem que entrar pra fazer lição, né? Da escola nele. A Kelzinha estuda nele à noite. A mamãe abre as letrinhas. Senta, então, pra brincar com as tuas letrinhas. Nossa, é um B! Coloca ali pra mamãe. Deixa eu ver se tu sabe colocar. Coloca ali pra mamãe. É um B. Um B, ó. Um Z! Depois a mamãe vem brincar contigo. Bota aqui. E aí, o que que acontece, gente? Então, antes eu tinha tudo aqui, né? Falando, gente, é vida real, né? Como vocês aí na casa de vocês. Vocês, os filhos vão pedindo coisa, a gente vai dando, né? Enfim, aí a minha amiga disse assim, vai, é meio perigoso, né, e tal. E aí eu tirei tudo daqui, eu não tenho mais nada referente ao canal no meu celular. Então, é tudo no computador, gente. Aí, Kelzinha estuda pelo computador também. Então, acaba que assim, tem vezes que eu consigo entrar duas vezes no dia. Tem vezes que a maioria só uma vez no dia mesmo, que tem que ser à noite, tá? Geralmente, assim, depois da janta, depois de tudo pronto aqui de casa, aí ninguém mais tá usando o computador e eu entro pra dar um coraçãozinho pra vocês. Aí, não, às vezes, pra mim, não aparece como aparece pra vocês, assim, tipo, em ordem, os comentários, sabe? Principalmente porque quando é de vídeos anteriores, aí pior ainda. Então, assim, escapa de eu dar coraçãozinho pra uma de vocês e não dar a outra. E eu fico chateada com isso também, gente. Só que assim, eu posto vídeo de segunda a sexta aqui no canal, né? Vocês sabem que mês que vem, em nome de Jesus, entra o mês de dezembro. E a gente tem como tradição aqui no canal fazer o Vlogmas, que são vídeos diários todos os dias. Em nome de Jesus, gente. Se eu, né? Em nome de Jesus, eu vou conseguir. E então, assim, se eu não postasse vídeos de segunda a sexta, eu conseguiria provavelmente responder todas vocês. Mas como eu posto de segunda a sexta, e por esse detalhe agora do canal, né, eu não consigo, gente, passa despercebido, tá? Passa despercebido, então, é por isso que eu fiz agora isso com vocês, de ter uma virtuosa ali, né, eu trazer o comentário dessa virtuosa, e ela tá representando todas vocês. Então, como que vocês vão se destacar? Quem tiver mais comentário acaba que se destaca mais, né? Aquela pessoa que mais comentou ali. Porque daí os meus olhos vibram naquele nomezinho ali, né? E eu venho e destaco vocês aqui, tá? Porque foi uma maneira assim que eu encontrei pra... Tipo, que meio que pra agradar vocês. E aí essa inscrita aqui do canal, ela fez um comentário. E foi um comentário igual uma de vocês. Mesmo comentário, então não seria um comentário que eu me ofenderia por ele, nem nada disso. É um comentário que já tava aqui no canal, que uma outra virtuosa já tinha feito e que eu tinha dado o coraçãozinho. E por um acaso, eu não dei o coraçãozinho no dela. Mas assim, gente, pode ser que o comentário dela tenha vindo depois dessa virtuosa. Verdadeiramente, eu ter passado, não ter
apertado. No computador é bem diferente do celular, é bem mais fácil no celular. Era bem mais fácil no celular, né? Mas com o jeito que tá tendo as coisas hoje em dia, não dá pra gente, né, ratear, como a gente diz aqui no Sul. E aí, eu fui pegar um comentário de vocês aqui, né? Que nem eu peguei dessa Virtuosa pra destacar, e eu vi o comentário dela. Então, assim, que me ofendeu, né, por eu não ter dado, ela chamou de like, né, não ter positivado o comentário dela, enfim, não ter dado um coraçãozinho no comentário dela, e ainda por cima, mentiu, né, me ofendeu e mentiu, e trouxe uma mentira pra dentro do comentário. Que eu vou dizer pra você, gente, que vai acontecer, entendeu? Ela já tinha comentado outras vezes aqui no canal, e então, assim, provavelmente eu nunca tinha, tipo, decepcionado ela, né? Mas, assim, vai acontecer, entenderam? Então, mas não é um motivo pra você ver e fazer calúnias, inventar, colocar charadinha, sabe? Desse outro lado é alguém aí como você, gente, né? E ninguém gosta de ser ofendido, ninguém gosta de ser caluniado, inventado mentira. Então, assim, é como se ela não respeitasse o meu tempo de história aqui no YouTube, né? Eu tenho um tempo de história aqui no YouTube, já tenho alguns anos aqui dentro do YouTube, né? Eu criei aqui dentro do YouTube já uma história, né? Então, é como se ela não tivesse respeitado a minha história. Esse mês de novembro, pra mim, é o mês mais delicadinho, que já é aqui do canal, mas tempo já sabe. Que não é um mês muito fácil, é o mês do meu aniversário, final do mês. Mas é um mês de datas tristes também. Então, assim, é um mês que eu fico mais fragilizado um pouquinho. Então, pode ser que esse comentário tenha me pego também mais, por eu estar, assim, um pouquinho mais frágil, por ser um mês inteiro mais frágil pra mim. Porque no normal, gente, eu não sou alguém que se ofenda com facilidade, que se estresse assim com facilidade, com comentários, essas coisas, não sou mesmo, eu sou bem de boa com isso. Pode ser verdadeiramente que ela tenha me pego, feito essa, ela mentiu, né, mentiu, trouxe uma calúnia, inventou algo, só que me pegou justamente num mês em que eu estou mais fragilizada. Foi por isso. Eu fiquei um pouco chateada, fiquei. Mas passou. Mas eu tô trazendo isso aqui pra vocês, porque pra que vocês, né, entendam que não é porque eu não queira. Geralmente eu consigo ler todos, mas pode passar desapercebido, tá? Se é uma dúvida que eu vi ali, que é uma dúvida que pode ter outras virtuosas que tenham a mesma dúvida, eu fiz como eu fiz hoje. Peguei ali do Lisofome, né, e já aproveitei e já tirei essa dúvida pra todas vocês, é que muitas não assistem todos os vídeos, aí podem perder, tá bom? Algum vídeo. Então não perca os vídeos, minhas virtuosas, pode ser que o teu comentáriozinho seja de destaque no próximo vídeo. Não fique braba comigo também se não for. A gente terá muitos vídeos pela frente, provavelmente teu comentário em algum momento vai aparecer aqui, tá bom? Então é isso, gente. Eu tomei meu golzinho de café, vou tomar agora e vou ver o que eu vou fazer ali com aquele meu guisadinho, gente. Ah, eu gosto de guisadinho de maneira tão simples, sabe? Por exemplo, só frito, cozinhar os ovinhos, colocar ovinho dentro e comer. Gosto assim, gente. Mas também gosto de almôndega. Sabe que eu tenho aquele carreteirinho pronto? Agora eu não sei, gente. Tô bem em dúvida de como que eu vou fazer o almoço. Mas tá bom. Eu vou tomar, então, esse golinho de café. Vou lá pegar as roupas de cama do quarto deles. Vou começar a lavar as roupas de cama, né? Que aí eu consigo, gente, lavar hoje as roupas de cama, amanhã é sábado. E aí eu quero, você sabe, né? Sábado sempre gosto de cuidar um pouquinho de mim. Então hidratar meu cabelo, que já tá pedindo pra lavar, né? Pintar minha unha, meu pezinho tá pronto. Aí essa semana eu preciso fazer o pé. E aí eu gosto sempre de cuidar um pouquinho de mim, descansar, fazer alguma coisinha gostosa pra gente comer. Hoje à noite, gente, não tem janta pra honra e glória do nome do Senhor Jesus, porque marido não precisa levar marmita. Aí eu faço um lanche pra nós. E aí eu já sou assim, ó, tô fazendo almoço, mas eu não sei se vocês também são assim. Eu tô fazendo almoço, mas eu já tô pensando no lanche da tarde. E o lanche da tarde aqui em casa sai 7 horas da noite. Olha a minha cabeça lá na frente. Coloquei aqui, ó, virtuosos, o guisadinho bem temperado a cozinhar. E já eu mostro pra vocês o que eu decidi fazer com ele, tá? Gente, como eu tenho o carreteiro pronto, sabe? E eu tenho arrozinho branco ali pronto também. Aí eu vou fazer aquele guisadinho. Eu vou... acho que eu vou fazer uma torta. Sabe a mesma torta de frango que eu faço com vocês? Que vai o milho na massa? Pois é. Eu vou fazer ela e vou fazer pela primeira vez ela de carne hoje, né, meu amor? Oi! Porque daí o Davi pode comer um pedacinho de torta e come também o arrozinho de carreteiro, né?
Oi. Vai ser a primeira vez que eu vou fazer assim. Porque milho combina super com frango, né? Mas eu acho que vai ficar gostosinho. Mas já vou lá fazer a massa com vocês aqui. Pra deixar a carne ficar pronta, né? Primeiro. Oi. Ai. Ai, Totô. Totô. Eu já troquei, Totô. Tu fez Totô de novo. Não acredito. Fez Totô de novo. Agora a mamãe vai ter que trocar de novo. Pega a fralda e pega o lenço umedecido ali pra nós trocar você. Tá. Por favor. Pega, pega. O lenço umedecido tá na gaveta, tá? Na primeira gaveta aí. É. Que eu ia dizer pra você, gente. Eu tava lendo Lucas, né, hoje. Lucas, o capítulo 10. E aí eu tava lendo a visita, né, de Cristo à casa de Marta e Maria, né. E é muito interessante, né, porque Cristo vem e visita a casa de Marta e Maria. E aí a Bíblia diz que assim que ele chega, Maria já se dispôs aos pés dele e fica ali, né, aos pés do Senhor Jesus. Ouvindo, né, gente. Ouvindo o que o mestre estava falando, né? Os ensinamentos do Senhor, né? E estava ali adorando ele, né? Marta estava preocupada, assim, em termos de servir, né, gente? Servir o Senhor Jesus, então ela estava ali atarefada com a casa, né? Atarefada com a casa e tudo mais, né? E aí ela indaga o Senhor Jesus, né? Ela diz assim, ó. Marta, porém, estava atarefada com muito serviço, né? E vindo até ele, né, até Cristo, ela diz assim, Senhor, não te importas que minha irmã me deixe servir sozinha. Ordena, portanto, que ela me ajude, né? Ela diz a Jesus, né? E Jesus disse assim, Marta, Marta, tu estás preocupada e perturbada com muitas coisas. Mas uma coisa só é necessária. E Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tomada. Então, assim, não é errado, né? Algumas pessoas dizem, nossa, então a gente não deve ficar se preocupando muito com a casa, não. Não, é a ordenância, né, gente? Todas as coisas têm que ter uma ordem, né? Pronto, troquei o Levi. Então, as coisas têm que ter uma ordenância, né? Como é que a gente fala na igreja? O que vem primeiro quando a gente vai se falar lá na igreja, né? Então, Deus, né? Porque Deus está acima de todas as coisas. Família, depois a igreja, né? Com o ministério e tudo mais. Em casa, gente, como que é isso? Primeiro, Deus, né? Deus vem sempre, gente. Ele tem que se ver sempre, sempre, antes de todas as coisas. Então, Deus, pessoas, né? A nossa família, pessoas. E depois, coisas, né, gente? Né? Tarefas da casa. E quantas vezes a gente é muito assim como Marta, né? A gente tá preocupada com muitas coisas. A nossa cabeça tá preocupada com muitas coisas, né? E às vezes estamos deixando a melhor parte passar, que é entregar pro Senhor Jesus mesmo, né? Que é entregar as nossas preocupações, o nosso dia a dia, as nossas tarefas do nosso dia pro Senhor Jesus, porque Ele é especialista em tudo. O Senhor Jesus não faz somente milagres, esses milagres impressionantes, né, gente? Não! Ele também opera nos nossos pequenos milagres diários, né? Então, Jesus tá na casa. O que que é a casa? Ele tava na casa de Marta e Maria. E hoje, qual é a casa do Senhor Jesus? Nós, né? Nós somos o templo do Espírito Santo. O Senhor Jesus Cristo mora em nós, habita em nós. Então, Jesus Cristo está na casa. Mas o que que nós estamos fazendo, gente? Nós vamos lá, começamos o nosso dia, deixa a vida me levar, a vida leva eu, igual o Zeca Pagodinho, né? Nem sabendo por onde a gente vai começar as coisas, ou a gente escolhe primeiro a melhor parte. A gente é mais como Maria, né? Então, a gente primeiro se dispõe aos pés do Senhor Jesus, né? Então, entrega os nossos dias. Senhor, me ajuda hoje a cozinhar, Senhor. Por quê? Porque se o Senhor me ajudar a cozinhar, a minha comida vai sair com excelência. Me ajuda, Senhor, hoje a cuidar dos meus filhos, porque se é o Senhor me dando sabedoria, a Bíblia diz que a sabedoria, ela tem que ser pedida pelo Senhor. E todo aquele que pede, Deus não nos despede de mão vazia. Então, pedindo sabedoria, me ensina a ser mãe, Senhor. Porque se o Senhor me ensinar a ser mãe, as palavras vão sair da minha boca e serão palavras de vida, né? Então, Senhor, me ajuda nesse dia.
E o senhor vai ajudar, né? É, me ajuda a limpar a minha casa. É que parece assim, não, isso não. A gente separa muito, espiritualiza muito as coisas. Não, isso eu posso falar com o senhor, isso eu não posso, não. Ele é pai, gente. O nosso Deus, ele é Deus, ele é senhor, mas ele também é pai. Você pode chegar aos pés do Senhor Jesus como uma filha amada e querida. Senhor, me ajuda a cuidar da minha casa, na organização, me dá sabedoria. Como que eu vou administrar minha casa no dia de hoje para que eu tenha tempo para todas as coisas, para que eu tenha tempo de qualidade com os meus filhos, para que depois eu tenha tempo com o marido, para que eu tenha um tempo para mim, para que eu consiga ter um tempo pro Senhor. E Ele vai dar, gente. Jesus está na casa, o Senhor está na casa. Que a gente possa escolher a melhor parte primeiro, que é o Senhor Jesus. Ele vai dar sabedoria para você cuidar da sua casa, para você cuidar da sua família, para você se cuidar, né? É tudo assim com uma ordenância. E você vai ver que 24 horas vão ser suficiente para tudo que você tem que fazer, como uma ordenância. Eu tava com essa palavra assim, gente, nossa, o tempo todo hoje na minha cabeça, no meu coração, né? Eu disse, eu vou transmitir para as minhas virtuosas, porque com alguém o senhor quer falar. Primeiro comigo, porque ela veio primeiro para mim, então ela já está trabalhando aqui dentro. E depois com alguém, né? Se ela falar com uma de vocês, já valeu, gente. Já valeu eu ter sentado aqui uns minutinhos com vocês. Vamos ali ver como é que tá a nossa carne, gente? Vamos? Vocês nem sabem, gente. Tava tão empolgada e me frustrei. Não é milho que eu tenho ali, é ervilha. Eu vi a lata, pensei que fosse milho, só que é ervilha. Acredita? E aí eu coloquei uma água aqui, ó. Vou fazer um macarrãozinho. Toda empolgada, acabou. É igual aquela a florzinha, né, que tá assim vibrando, aí vem o sol, vai murchando. Fui eu, assim, achando, procurando o meu milho, bem contente, vou pegar a lata de milho. Toda feliz, aí vai murchando, porque... Era ervilha. Ai, gente, mas tá bom. O importante é que vai sair um almoço. Davi tá no banho e Levi tá onde, gente? Dentro do banheiro com o mano. Levi vive com o mano, gente. Vive atrás do mano. Hey, do you remember 20-something years ago? Querido Deus e amado Pai, obrigada, Senhor, por este alimento que vamos comer agora. Te pedimos para que o Senhor abençoe, santifique, multiplique, que não falte na nossa mesa. Não falte na mesa do órfão, da viúva, do necessitado. Não falte na mesa do missionário que está no campo fazendo a Tua obra, dos nossos familiares e de todos aqueles que estiverem escutando essa oração. Em nome de Jesus, amém. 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 Nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e... Tchau!